área ali da marcada, falta. Falta favorecendo a equipe do CSE, pode levar perigo ali pelo lado direito. Esse Lima é perigoso, já. Movimentação dentro da área, tá autorizado, vai pra cobrança de cabeça. Tá na rede. Hugo, camisa número 4, na cobrança de falta, Hugo de cabeça, agora CSE tem 1, Santa Cruz tem 0, novo escanteio aqui pelo lado esquerdo de ataque da equipe do Santa Cruz, vai para a cobrança, tá autorizado, lançamento lá para dentro da área, de cabeça, na você vai vendo no replay, de cabeça mandou pro fundo das redes, vai pra festa, faz a festa, torcedor da Cobra Coral, ô Jefferson, essa não deu pra você, agora tá na rede, agora tá no placar da Star TV, Santa Cruz tem 2, CSE tem 1, vira, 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 vira caldeirão aqui, o mundão da Ruda Franklin.